getting bright. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this something from nothing? Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Surprises.
Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, que vocês estejam bem. Eu estou ótima, graças a Deus, e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Meus amores, andei sumida por aqui, né, gente? Como vocês sabem, né, eu tô no processo, né, de pós-mudança, né, fizemos nossa mudança. E aí, gente, 3 dias depois da mudança, que eu tava aqui organizando as coisas, né, eu precisei viajar. Né? Quem é antigo aqui no canal sabe que Caleb fez uma cirurgia, né? Em janeiro. E Caleb precisa estar fazendo acompanhamento, sabe? De 6 em 6 meses. E então eu precisei viajar, né? Pra Caleb ir pra essa consulta de rotina dele. E aí, gente, a princípio, né? Era somente a viagem pra poder levar Caleb, né? Pra fazer a revisão. E aí aproveitar, ia ver minha mãe, né? Ia ver meus familiares lá de Candeias, porque a revisão dele em Salvador. Então eu ia aproveitar e ia ver o pessoal, né? Mas aí aconteceram muitas coisas, né? E como vocês sabem, algumas pessoas aqui do canal, né, viram que eu perdi um ente muito querido meu, né, que foi o meu tio, né, gente, um tio muito próximo mesmo. Eu sou muito assim, sabe, família, sabe? Pra mim não existe esse negócio de parente distante, de parente... Não, eu sou muito família, sabe? Eu faço muita questão de ter convívio com meus familiares, sabe? Tem, é claro que tem alguns assim que são mais distantes, que a gente não se vê muito, mas assim, os meus familiares mesmo assim, sabe? Que eu cresci ali, que eu fui criada no meio deles, eu faço muita questão de estar ali junto com ele, sempre que posso, a família tá reunida. Eu tenho uma tia que ela é muito família também, ela gosta muito de todo mundo reunido, de estar fazendo, sabe, comida, aquelas coisas, e aí se reúne todo mundo na casa dela. Graças a Deus, minha família é assim, sabe, é uma família que gosta muito de muvuca, de agonia. E aí, gente, eu fui, né, pra Candeias, né, nesse intuito de levar Caleb pro médico, de ver meus familiares, de a gente se reunir e tal. Mas aconteceu a situação, né, do meu tio ficar doente, né? Eu também cheguei lá no sábado e já fiquei logo doente também. E aí, gente, eu não consegui ver o meu tio, né? Ele foi internado e eu tava esperando eu melhorar pra eu ir ver ele. E aí, no dia que eu fui visitar ele, gente, foi o dia que ele faleceu, né? Eu cheguei no hospital e fiquei lá aguardando pra visita. Porém, ele estava na sala vermelha, né? Ele foi pra sala vermelha pela manhã. E eu fui visitar ele à tarde, e aí eu fiquei aguardando, né, pra visitar ele, né, e tô lá esperando e tal. E aí na hora que me chamaram, eu e a minha tia, minha prima, a gente foi, né, achando que era pra visitar ele, mas não foi, foi pra receber a notícia do falecimento dele. E aí, gente, assim, eu confesso que eu não tava esperando, né, que eu ia visitar ele, não ia conseguir ver ele, mas... Deus fez, né, a vontade dele, que foi de recolher o meu tio. E é isso, gente, eu fiquei, né, aí então aconteceu que eu não voltei, né, não voltei no dia que eu ia voltar pra casa, fiquei lá porque eu queria estar presente no velório, no sepultamento, então eu não voltei no dia, minha passagem já estava comprada, eu consegui trocar a passagem e aí eu fiquei lá, né, e aí depois que passou tudo, aí eu retornei pra casa. E tô aqui, gente, desde o dia que eu cheguei, eu tô, né, organizando minhas coisas, que ainda ficou algumas coisas pra me organizar quando eu voltasse, né, e aí eu tô organizando, não parei desde o dia que eu cheguei, não parei, porque eu não sossego enquanto não vê tudo assim no lugar, sabe, até tentei descansar um pouquinho, mas é mais forte do que eu, mais forte do que eu, sabe, e ultimamente eu tô precisando também, né, manter a minha mente ocupada com coisas, né, porque quando a gente para, né, sei lá, o inimigo, ele trabalha muito na nossa mente. Então, eu sempre tô procurando coisas pra poder estar ocupando a mente, né? Procurando também estar conversando com Deus, porque não existe melhor companhia, gente, do que Deus, sabe? Do que a presença de Deus em nossas vidas. E esses dias que eu fiquei assim no off, sabe? Fez muito bem pra mim. Fez muito bem pra mim. Ficar assim no off, longe de redes sociais, sabe? Tava precisando, né, disso. Tava precisando disso, de ficar assim, off, né, revendo os meus conceitos, analisando minha vida, né, e é isso, gente, tô voltando, né, preciso voltar, seguir com o meu canal, com minha rotina, e é isso, como vocês viram aí, né, eu comecei o vídeo fazendo algumas coisas aqui, né, que tava ainda pendentes, e agora, gente, eu vou dar continuidade a esse vídeo,
arrumando os meus potes herméticos, tá? Porque eu já quero usar eles, mas só que eu queria gravar, né? Enchendo, colocando os mantimentos dentro, queria gravar para vocês verem. E aí eu não tô usando eles ainda. Aí eu vou higienizar agora, né? E vou começar a encher, colocar os mantimentos dentro. Tem também, gente, os porta-tempero também que eu não coloquei. Não estou usando ainda porque eu quero ir na casa de produtos naturais, né? Pra poder comprar os temperinhos. Eu até comprar lá em Candeias, que eu sempre compro lá, quando eu vou pra lá e trago pra cá, porque eu acho lá mais em conta. Mas no meio de toda essa coisa, eu acabei não fazendo nada assim do que estava programado pra eu fazer. Então, eu não comprei os temperinhos lá, eu vou dar uma saída aqui durante a semana pra comprar. E aí eu vou encher também os porta-tempero. Mas é isso, né, meus amores? Eu também quero agradecer a todos vocês que deixaram mensagem pra mim de conforto lá no meu direct no Instagram. Deixaram mensagem pra mim também aqui na comunidade, que eu fiz uma postagem de luto. Teve algumas pessoas que deixaram mensagem pra mim. Quero agradecer muito, tá bom? De coração. Muito obrigada pelo carinho de vocês. E já vou pedindo aí que vocês deixem o seu like, tá bom? Se não for inscrito no canal, já se inscreve no canal. E ajuda aqui, né? Estamos rumo a 3 mil inscritos. E é isso. Eu peço que vocês me ajudem, tá bom? E deixa aí o seu like, porque é muito importante, né, gente? Deixar o like pra poder o YouTube, né, entender que vocês gostam do meu conteúdo e sugerir o meu vídeo pra mais pessoas, pra que o meu canal, né, possa dar uma alavancada, né? Mas é isso, meus amores. Bora, que eu já falei demais. Tava com saudade de gravar, porque eu amo, né, tá aqui na frente da câmera gravando. Né, eu deixei um pouco assim, não tô produzindo conteúdo pro Instagram, que eu gosto muito de produzir aqueles vídeos curtos, não tô, me afastei um pouco assim, sabe, do Instagram também, e o YouTube também, né, gente, não tinha como tá gravando na situação que eu estava lá, não tinha como tá gravando vlog, né, da minha rotina, entendeu, não tinha nada assim de feliz, de assim, pra poder tá gravando, entendeu, então, por isso que eu não gravei nada, né, pro canal lá. Porque sempre que eu vou pra lá, todo mundo sabe, sempre que eu vou pra lá eu gravo conteúdo, mas dessa vez eu não gravei, até porque foi um período rápido, assim, foi triste, sabe, então não tinha o que tá gravando, sabe. Mas é isso, meus amores, eu vou pegar aqui, né, a caixa com as minhas, com os meus potes herméticos e vou tá aqui, né, tirando aqui das embalagens pra poder tá higienizando, né, e colocar os mantimentos aqui dentro. Eu vou deixar vocês me acompanhando, eu espero que vocês gostem. Amores, potes higienizados, tá bom? E secos. Agora eu vou colocar aqui meus mantimentos dentro, tá bom, gente? E bora ver o resultado, né? Acho tão bonitinho as coisinhas assim, tudo transparente, a gente vendo o que tem dentro dos potes. Eu acho muito top. Gente, eu tô com essa voz assim de taquara rachada, porque eu tive uma virose muito forte, sabe? Tive uma tosse muito forte mesmo, que resfriada. Então a minha voz ainda tá assim, tá? Por conta da virose. E é isso.
gente, o de arroz vai ficar assim, tá? Porque eu só tenho esse arroz aqui. Eu ainda não fiz compra, né? Então eu só tenho esse arroz. Provavelmente amanhã eu vou estar comprando mais arroz. E aí eu completo. Gente, olha meu pote de café, condições que estava. É pra aqui. Gente, esse pote de café meu é velho, viu? Nossa, ele tem uns 7 anos já. Aí tava rachadinho assim, ó. Aí aqui eu tinha passado uma fita. Aí aqui tava tudo rachado. E agora que eu fui mostrar pra vocês, terminou de rachar o restante. Vou colocar aqui a pazinha do café. Esse aqui, vou colocar leite, tomara que caiba tudo. Gente, isso aqui é chocolate 100% cacau, tá? Porque a caixa amassou. Aí eu joguei fora e tinha guardado ele na geladeira. Ah, gente, eu tinha parado no leite, né? Porém, eu fiquei na dúvida se eu ia colocar o leite aqui ou não. Mas eu decidi colocar aqui, né? Colocar o leite aqui. Gente, misturei, tá? Porque eles são bem parecidos e eu não me importo de deixar de fazer eles misturados, não. Como tinha um pouquinho de cada um, então misturei os dois aqui. E aí quando eu fazer, eu faço junto. Vou até misturar mais, olha. Aí, gente, eu vou colocar meu biscoito aqui, né? Nesse aqui que eu desocupei, que é enorme. Eu coloco ele aqui. E depois eu vou estar comprando mais potes herméticos para me poder colocar açúcar, outros tipos de biscoito, porque eu quero tudo no mesmo padrão, tá? Quero colocar tudo nesses potes aqui. Aí eu tenho duas frasqueiras ali de vidro, que tá o açúcar e tá o biscoito, o creme caque. E aí depois eu vou substituir quando eu comprar mais.
Então, meus amores, vim mostrar pra vocês aqui o resultado final, né? De como ficaram os meus potes. Gente, confesso que eu estou frustrada com esse aqui do arroz. Que só tem esse pingo de arroz aqui. Então, não ficou tão apresentável, né? Mas, enfim. Aqui tem 1,5 kg de feijão. Então, ele acredito que ele pegue aqui 2 kg de feijão. Né? Macarrão vai ser só 1 kg mesmo que cabe. Agora, o de arroz eu acredito que cabe aqui uns 2, 3 quilos de arroz. Mas eu vou sempre colocar somente 2 mesmo pra não ficar até cheio até aqui em cima. Que eu não quero que fique cheio até em cima, entendeu? Quero que fique assim sobrando um pouquinho, que eu acho bonitinho. Aí aqui coloquei, né, o milho de pipoca, que a gente usa muito. É o pó de café, o leite. Ignore, tá? Que minhas crianças estão ali no quintal fazendo zoada. Aí aqui coloquei a aveia. Né? Aqui coloquei esses grãos aqui, como vocês viram, misturei a lentilha e a ervilha, porque tinha um pouquinho de cada um, misturei aqui. E aqui eu coloquei o chocolate em pó. E aí, gente, eu vou comprar mais, tá bom? Pra poder colocar, né, as outras coisas. Eu vou ver se eu compro mais um kit desse aqui, depois. Vou ver na Shopee quando tiver na promoção novamente. Aí eu vou comprar mais um kit desse, porque eu quero muito, gente, vocês não têm noção. Então, vou comprar mais um kit desse depois pra poder colocar o restante, né, das outras coisas. Quero colocar tudo nesse pote. E é isso. E aí, me diz aí se vocês gostaram. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? E é isso, gente. A garagem está nessas condições. Eu tinha conseguido organizar, né, um pouco. Porém, quando chegamos, as crianças já fez isso aqui, né? Procurando os brinquedos. Enfim, durante a semana, eu vou arrumar toda essa bagunça aqui, tá bom? E vocês vão acompanhar tudinho, tá? Mas é isso. A garagem tá assim, desse jeito. Essa garagem tem que ser pintada, gente. Porque tá nessa cor aqui por conta, né, que aqui funcionava um bar. Então tá nessa cor, a gente ainda tá esperando o pessoal, né, providenciar pra poder fazer a pintura dessa garagem, né, retirar a placa também de lá de fora, que, com o nome do bar, né. Enfim, aí é isso, a garagem tá assim, desse jeito, né, muito bagunçada,
Mas essa semana ainda eu organizo isso, tá bom? Vou finalizar esse vídeo pra postar pra vocês amanhã, que é segunda-feira, já é domingo. E no decorrer da semana, tá bom? Eu vou gravar a organização aqui dessa garagem. E é isso, meus amores. Voltei aqui para finalizar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Um beijão. Não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal se não for inscrito. Até o próximo vídeo.